Sandrinha, fala logo. Você vai me ajudar a entrar no reality SPB? Jéssica, você passou a vida tentando entrar naquele BBB, né? Uhum. Agora você me inventa SPB. Isso é remédio de matar barata, Jéssica. Não! Isso é o reality show mais famoso do Brasil, só pra baixinhos, que vai ser apresentado por Xuxa. A Xuxa? Não, o Xuxa, o nadador. São 16 participantes confinados, 16 semanas numa casa de boneca. Ô, filha, você é tão ingênua, meu amor. Você acredita em tudo, né? Olha, Jéssica, eu acho que você tem que arrumar um trabalho mesmo, entendeu? Ter o seu dinheirinho. Mas é isso que eu quero fazer, eu quero trabalhar no reality show, cara. Mas não tô falando de reality show, não, tô falando de trabalho mesmo. De 9 às 5, você sai de casa de manhã, pega um ônibus lotado, cheio. Cara, o que que eu fiz pra você? Tá me desejando uma coisa horrorosa dessa? Que ódio é esse? Namastê. Namastê, Brasil. Namastê, Dubai. Namastê. Epa, babá, nanachara. Epa, babá. Gente, que é isso? Boneco do voodoo? Jéssica, eu tô tão elevado espiritualmente que eu tô até com falta de ar por causa da altitude. Que amor. Gente, eu fui até ali pra fazer um retiro espiritual e quando eu volto, você já está canonizado. Praticamente, dona Jo. Praticamente. Porque eu sou um discípulo de Pai Paim e Pai Paim é maravilhoso. Entendeu? Eu tô conseguindo ler a aura. Olha só, a sua aura tá toda determinada no trabalho. Então, eu cheguei isso, você acertou. Eu cheguei determinada a determinar que todos aqui nessa casa trabalhem. Dona Jo, sua aura agora ficou cinza chumbo. Ficou. Estranho. Achou ruim, Ferdinando? Achei. É porque assim, você não precisa colocar tanta energia nisso pra que todo mundo trabalhe. Pra quê? É. Foca só na senhora. É, tô focando. Então, no caso, eu vou trabalhar menos e vocês vão trabalhar muito. E eu vou começar pela Jéssica, que vai fazer um currículo maravilhoso e, ó, espalhar por aí para uma entrevista. Ai, meu sonho, entrevista com Bial. Eu falei de entrevista pra emprego, né, Jéssica? Ai, eu tava pensando assim, de repente, se eu der um mole, assim, pra Bial, de repente ele arruma alguma coisa na Globo pra mim. Claro, você pode ser o louro da Ana Maria, né? Vai arrasar de piolho José. Peraí, foi? Opa. Gente, opa. Tô recebendo um troço aqui, hein? Ai, gente. Eu tô recebendo... Tá. Opa. Eu dou recado pra ela, sim. Opa. Tá bom. É pra Jéssica? Eu falo com ela, ela tá aqui do meu lado. Olá. Um beijo. Tchau, tchau. Jéssica, recebi uma coisa aqui pra te avisar que algo de grandioso vai acontecer na sua vida. Ai, vai, Ferdi. Olha aí, tá vendo, Jéssica? Eu tinha certeza, minha filha, se você se empenhar, você vai arrumar um emprego grandioso. Gente! Olha, vai. Alô? Oi? Aham? Não? Claro. Obrigada. Ai, eles amaram o meu perfil. Falaram que eu tenho uma altura equivalente aos participantes. Mas que, infelizmente... O quê, Jéssica? O quê, Jéssica? Eu passei! Tá vendo, dona Jo? Tá vendo? Alguma dúvida que eu vou ser a nova mãe de Ná? Nenhuma. Eu vou realizar o meu sonho. Isso é a prova que tudo que eu quiser, o cara lá de cima vai me dar. Obrigada, gente. Obrigada. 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 Ai, filha, não é o trabalho que eu sonhei pra você. Mas se é o trabalho do seu sonho, meu amor, parabéns. Que foi? Logo agora. Logo agora o quê? Boa, Jéssica, boa. Mas ela tá preocupada, alguma coisa... É porque são muitas emoções dentro de um corpinho tão pequeno, dona Jo. Não, mas eu senti que ela não tava legal. É porque ela pode ser expulsa na primeira semana e ela tá preocupada. Nossa, você tá muito iluminado, hein? Tô mais iluminado que Edi de Vagalume, dona Jo.
Cuidado, nem olha diretamente pra mim, senão pode cegar com tanta luz. Tá, então, por que que assim, você não aproveita essa luz e leva a minha malinha lá pro meu quarto, por favor, iluminado? Eu sou um ser evoluído, dona Jo, te ajudo, tá? E ó, beijos de luz pra você. Agora devolve e fica na escuridão. Retiro espiritual. Sim. Tava na seca, imagina o que aquilo fez nesse retiro. Não, assim, eu tô, tipo assim, muito espiritualizada, né? Eu fui pra esse retiro e fiz um contato, assim, muito forte com a mãe natureza, né? Voltei energizada, pronta, assim, mais empoderada do que nunca. E aí, dona Jo? Tudo e bom? Aí, meu amor? E aí, meu amor, nada. Não tô entendendo o que você tá fazendo aqui, por causa que nós não combinamos nada. Ué, meu filho, olha só. Além de ser completamente apaixonado por você e ficar o dia inteiro com vontade de dar uma lambida nessa tua orelhinha com canecalão roxo, entendeu? Eu sou carteiro daqui, tá? É. Isso aqui que ele traz? Ele traz só conta pra gente pagar. Ah, mas aí alguém tem que fazer o serviço sujo, né? Aliás, dona Jo, chegou aqui pra Jéssica uma cartinha aqui, ó. Negócio SPB Brasil. Você entrega pra ela e pode dizer que ela passou, tá? Aqui tá escrito SPB Brasil, mas... Como é que você não sabe... Você abriu isso aqui, Reginel? Eu não, eu, hein? Então. Olha, Reginel, tu é muito bocudo, cara. Tu é bocudo demais. Não tinha que ter aberto, não tinha que espalhar isso. Pois a menina saiu correndo dizendo aqui que não pode, que o pessoal lá do reality show não pode. Vou cantar. Ela passou no teste. É, o que que é? Jéssica Mosquita vai fazer comercial de inseticida, que é inseticida. Não é isso. É um reality show só para baixinhos. Mas olha só, não pode contar pra ninguém. Tá, tá. Não pode não. contar pra ninguém. Deu pra entender, vou contar, né? Não vou Tô contar. Falando sério, hein? Tá sério, ninguém vai contar, né? Não. Comadre. Entendeu, pode. Né? Tu sabe Entendi. Que eu sou segredeira. É, então quero ver. Dedé, meu amor, Dedé tá querido aqui, tranquilo. Ó. Dedezinha, fico isso, Dedezinha. Dedezinha, hein? Pelo amor de Deus, não pode tá ninguém bom, saber. Pode lá. Sou Dedé. Adoro ficar sozinha em cena com você, meu mexilhão gostoso. Eu acho perigoso. Por quê que tu acha perigoso? Porque Tizil lá de cima pode estar com raio na tua cabeça. Ah, meu brigadeirão, para com isso. Tizil liberou. Pô, libera aí, Tizil. Impossível, ele não libera nada nunca. Só pra entender, por que que tu fala uma coisa e esse teu corpão faz outra? Tô fazendo nada. Tá fazendo nada. Isso aqui é o quê? Tô tirando cutícula. Somente uma vez.